Nem um desgraçado de novo. Ah. Olha como a desgraça vem, mano. Aqui. Ah, aqui é onde a gente vai. Uma coisa ali que vai cair. Caralho, o Leon tá todo capengando, viado. I don't have to write a report on this. Caralho, a gente fez todo esse rolê pra pegar um bagulho ali. Puta que pariu. Thank you.
Cara, a gente rodou essa porra toda, fez a porra toda para pegar esse bagulho para botar lá embaixo. Salvar mesmo perdendo bastante munição. Eu não quero refazer essa parte nem fudendo, mano. Caralho, mano, esse cara é muito chato! Meu Deus! Minha faquinha, filha da puta. Não, minha faquinha foi embora. Vou salvar essa porra aqui também. Moleque, eu sou o cara mais salvador de todos, aí. Meu amigo, benção. Claro, pra você foder, né? Puta que pariu, cara. Tem uns cachorro, mano. Ah, eu vou morrer, velho. Obrigado, jogo. Caralho, tu foi muito, mano. Puta que eu pariu, o jogo é um mudaço. Só que agora não tenho bala de nada, mano. Nossa, tô muito. Nossa, velho, vai tomar no cu, velho. Ao mesmo tempo que o jogo te ama, ele te odeia, né, velho? Não é possível, mano. Obrigado, meu Deus. Ah.
rumors about the orphanage. I just find it way too coincidental Umbrella's one of the benefactors. You told me this interview was about the new scholarship Umbrella set up. Come on, that nobody cares about that. They want to know about the G-virus. Where did you hear about this? And a big fucking sinkhole in the city, which, by the way, rumor has it goes straight to your underground lab. Now, are you going to talk to me, or are you going to... This interview is over. Bitch. Meu Deus! Recado do Ben. Quase engasguei. A delegacia está cheia de monstros, dá pra ouvir eles daqui. Só que não são zumbis que me dão medo. Codinome: Tirano. Arma biológica suprema, desenvolvida em total sigilo por esse maldito sem pensar que essa coisa deve estar andando por aqui. Provavelmente mandaram ele eliminar as testemunhas. Puta que eu pariu, cara. Eu nem acredito que eu tô de boas. Não dá pra me trancar aqui dentro, não? Mano, como é que eu vou passar por aqui, velho? Ah, tô morto! Eu vou morrer! Esse jogo é uma merda! Ele te dá esperança pra depois te apunhalar e te matar e acabar com a tua vida! Agora pra me matar, mano. Bota os cachorros aqui também, filha das putas. Obrigado, Gil. Agradecido. Saving your ass, that's twice. I didn't realize you were keeping score. Look, this isn't a game. You gotta be kidding me. Nothing dies down here. I take it you have the key card. Yeah, and this. I was hoping you could explain what's on it. Maybe. After I hear it. Let's get out of here. Ô gata, me dá um biricutico aí pra me curar de novo. Dá cura aí! Alô! Is that the intel you needed? Unfortunately, no. Ben didn't come through.
Well, what exactly are you looking for? More info on the people responsible for this mess. Road's out. Going through that gun shop looks like the only way. Loja de armas, gostei. Porra, vamos roubar arma. Uhum. Eu tô meio dodói, se estiver vendo aí, quiser me dar alguma coisa também. What a mess. O jogo demora 5 anos pra te dar bala. Quando dá, dá 5 balas. Meu amigo. Não move. I'm not gonna hurt you. I said don't move. I'm just passing through. I'm gonna ask you to lower that weapon. I tell you what. You're gonna turn around and go right back out the way you came in. I think your daughter needs help, sir. Don't tell me how to deal with my daughter. Drop it. No! Wait! Step aside. We need to terminate her before she turns. Terminate? It's my fucking daughter. Ada. Just let them be. Emma? Sweetheart, I told you to stay put. Daddy? They did to us. You're a cop. You're supposed to know something. How did this happen? Huh? She was our sweet little angel. Mommy. I'm sleeping, honey. Okay. And I'm gonna put you to bed too, okay? Emma. Pensei que ia morder ele, nem mordeu. Just go. Just give us some privacy. You know, it's one thing to keep the truth from me, but why him? I want to find out what's happening here and stop whoever's behind it. Helping people like them? That's why I joined the force. My mission is to take down Umbrella's entire operation. We may not make it out. Whatever it takes to save this city, count me in. Heard of the Umbrella Corporation? They're a pharmaceutical company secretly making bioweapons. They have a virus. It turns people into indestructible monsters. That explains the horrible things I've seen.
that's why I'm looking for Annette Birkin. She's the one at Umbrella responsible for unleashing the virus. I'm going to bring her down. This is how we get to Annette. Based on what you've said, the sewer seems fitting. Well said. After you. Gee, thanks. Vambora. Can't imagine a real scientist being down here. According to HQ, this leads right into Umbrella's secret facility. Come on. Sewers are run by the city. How could they have a facility without the authorities knowing? Welcome to corporate America. Umbrella's controlled Raccoon City for years. Cara, esse jogo é muito bom, né, velho? Isso é louco, mano. Jesus! That an earthquake? I sure as hell hope so. What the hell? Queria uma cura, cara. Queria bala, queria tanta coisa, jogo. Me dropa alguma coisa, filha da puta. Viu? Xinga que ele dropa, mano. Again? It's not too late to turn back, Leon. No chance. You're stuck with me to the end. Ugh. Yeah, buddy. You sure this is the right way? Unfortunately. Wait there. Puta que pariu. Mexendo ele? Ah... Era eu que tava usando, mexendo ele, porra. O jogo não avisou que era eu, porra. Eu tô roubado. You sure this is the right way? Unfortunately. Wait there. Vocês estão preparados para ficar esperando aqui uns 50 minutos até eu descobrir? Não vou mudar de nível de jogo não, vai tomar no cu. O jogo tá me chamando de noob, vai se fuder. Eu só não sei o que tem que fazer, mano. Eu tô correndo pra frente e pula e shift, mano. Sure this is the right way?
Unfortunately. Não é, tô indo pra frente correndo com o shift, mas... Wait there. What the fuck, velho? Eu tenho que ficar desviando essa porra? Sei lá, velho. Pode crer, Rodrigão. Pode crer, pode crer, pode crer. Tá, então vou confiar em você, Luiz. Cara, eu sobrevivi 5 horas... com uma morte, mano. Eu fiquei 5 horas jogando, morri uma vez. Fiquei sem vida a parada inteira, todo fudido. You sure this is the right way? Todo fudido. Fiquei. Aí chega agora nessa porra dessa parte. Wait there. Holy shit! Porque eu fui ser muito Zé Lutinho, velho. Vai tomar no cu, mano. Por que, que eu fui lá pegar a granada, velho? Vai se fuder, mano. Nossa, nada a ver, mano. Caralho, eu fui pegar a porra de uma granada lá e me fudi, mano. You sure this is the right way? Ô, louco! Obrigado, Stephanie, minha linda. Valeu pelas estrelas. Wait there. Correr, caralho, é pra jogar granada, filha da puta. Agora eu entendi, cara. Agora eu entendi, mano. Não, não vou mudar não, porra. Que mané, mudar a porra de bagulho. Tá, galera, agora vai. É pra jogar a porra da granada, por isso que tinha que pegar ela, cara. Tá explicado, mano. You sure this is the right way? Unfortunately. Wait there. Meu Deus, o que, mano? Porra, é difícil entender o que o jogo tá pedindo, velho. É fácil entender depois que eu falo. Não vou atirar não, mano. Vou tentar jogar granada. Se eu morrer, o próximo eu atiro. Vou jogar granada porque eu não tenho bala, né, mano?
Chew on that, you overgrown son of a bitch. É por isso que eu gosto desses jogos aí. Ainda mesmo. What the hell was? Just get up here. Fique com arma, velho. Não tenho bala, mano. Vai com granada mesmo. Can't say I didn't warn you. You said the virus turned people into monsters, not reptiles. Fair point. I'm just impressed you made it in one piece. So let me get this straight. Umbrella sells monsters like that to who? Our military? Somebody else's? They don't sell the monsters. They sell the viruses that make them. And Annette is who makes the viruses. Scary as that alligator was, Annette is far more dangerous. Quero ver quem que é essa Anitta aí, mano. Deve ser foda porque. Porra, e esse jogo não dá nada pra tu, tá ligado? Caralho, eu já salvei 50 mil vezes, mano. Mas dá cura pra mim, o jogo não dá não, ué. Definitely William's handiwork. Identify yourself. Annette Birkin. She's who we're looking for? Not much time. Need to dispose of it. We're here for the G virus. Huh. That's not gonna happen. I'm warning you, Doctor. Oh, yeah? Hey! Stop! Ada! You'll never get the G virus! Mano, os caras falam T-vírus e a tradução é G-vírus, mano. Pô, faltou, né? Leon. Forget about me. Just go. Stop her before she gets away. I'm right outside the facility, in pursuit of Annette. If it's not on her, it must be in the nest. Caralho, olha isso, mano. Eles fizeram até a sopa clássica dos personagens, tá ligado? Caralho, que foda, mano. You can run, Annette. But you can't hide. It's secret weapon time.
que é pra fazer aqui nessa porra, velho? O que é pra fazer aqui, mano? Caralho, velho, o que é pra fazer aqui, mano? Tô perdido. Mano, alguém me explica o que eu faço aqui? Ah, eu acho que eu faço aqui. Aí eu faço lá. Candy from a baby. Inspeção. Já fiz uma solicitação na semana passada, mas precisamos mesmo de uma pulseira de ID nova. Urgente. É necessário para acessar certas áreas de instalações principais. Ou seja, eu e minha equipe não estamos conseguindo chegar aos lugares onde precisamos para ir trabalhar. Então não quero ouvir ninguém acusando a gente de fazer corpo mole. Thank you.
tio que não dá arma, né, velho? Valeu, Mônica. Obrigado pelas estrelas. É nóis. Got you now. Always been good at running, Annette. Give you that. Persistent bastard, aren't you? Puta, me deixa em paz! Inspeção, setembro, semana 2. Com a pulseira nova que acabou de chegar, finalmente dá pra começar na aula de demolição. Quanto ao relatório do outro dia sobre o incinerador, não é nada sério. Provavelmente só uma amontoada de lixo deixado para trás. Vou lá pessoalmente dar uma olhada assim que terminar este relatório. Burn me alive now. You'll never get your filthy hands on the G. I'm not the only one after it. You realize that. And you won't die alone.
bitch knows what she's doing. Visitor clearance confirmed. Your ID is authorized until October 1st. Please return before this date. Not gonna happen. Era pra cá, mas desconfio que sim. É, eu acho que era aqui, meu. Enough with this cat and mouse game. The game is over. You lost. Tell me, is your husband still alive? Or did you kill him so you could take credit for G? Interesting theory. You don't cooperate, I'll get a sample from the nest. Over my dead body. Pode crer, mano. O marido dela deve ser aquele cara lá que persegue nós. Certeza, hein, mano, que o cara deve ser... Deve ser ele. Machucou, hein? Vai, força! Where's Leon when I need him? Puta que pariu, agora eu vou pro Leon. Tá lá, sabia. Ada?